my soldiers? Where my soldiers at? Put your hand on your pistol, put your pistols in the air. Where my soldiers at? Where my soldiers at? Where my soldiers? Where my soldiers at? Where my soldiers? Where my soldiers at? When Bob Dole and Dolores Tucker wanna know where my soldiers at? Go vote! Deixa eu pensar aí. Domination. Estou a fazer tudo para ir à tropa. Capture the objectives. E cabedal? Eu deixo para falar mal. Pois. Enemy is Alpha. Tossing stun grenade. Oh Gil, deste uma facada porquê? É assim, costuma ser que na tropa. Quem vai com os olhos fechados abre e quem vai com os olhos muito abertos e com a mania que é esperto, fecha-os. Estão a ir ao B. E aí, com caralho, o que é que se passa aqui? Olha as costas, Gil. Olha o F4. Porra, que merda é? Foda-se. Domínio. Como? Stay secure. Enemy care package incoming. Vocês não estão com uma ligação? Yeah. Losing Charlie. Foda-se. Securing A. Heads up, enemy UAV spotted. We lost C. Securing C. Caguem no C, vamos lá. Olha, podias ter dito. Losing Bravo. Securing Bravo. We've lost the lead. Heads up, enemy UAV spotted. Be secure. Eu vou estar sendo largo. Eu pareço estou a jogar isto em câmara lenta. Enemy UAV online. Isto é alguém que tem o shit ligado. Reloading. Ou é alguém que está a sacar e é o hostel, caralho. Losing B. Olha, mas aqui aparece como o Luca. Pena! Eu não fui óbvio, mas mais ninguém foi capaz, então sozinho assim, dá para dar bola! Bora sair daqui, bora sair daqui. Está me tirando. Securing Bravo. Be secure. Vai, vamos todos lá. E eu segurasse pelas posições, não? Espera aí por mim! UAV online. Alpha. Chopper ready for deployment. Repeat, chopper ready for deployment. For the still last stand. UAV online. For this. Tactical nuke ready. Turn the key. Ele agora vai acampar. We've taken the lead. É, pegas neste mapa, não dá, louco.
Lol. Só dá pra gruta. Foda-se, filha de uma ganda puta, meu. Ainda não consegui matar ninguém. UAV online. Oh louca, não deixas nada para ninguém. Tactical nuke ready for launch. Care package on the way. E vai ter. Porra. Securing Alpha. Olha, mais um lá pro chopper do outro lado. Do lado, entre o C e o A. Tactical nuke ready. China key. Agora assustaste-me, caralho. Foda-se. Heads up, enemy UAV spotted. LOL. Ei, eu matei um gajo! Matei um gajo! Tactical nuke ready. China key. Oh, Luke, onde é que ele estava? Oh, foda-se, o chopper fodeu. Ei, ainda não acabou, então eu não posso entrar, estou aqui à espera. Mandaram esta merda abaixo. Desde as posições, eles fiquem com elas. Ouviram? Vocês mandaram esta. Ah. Ei, tu também não, foda-se. O Luca está em volta. Eles pensam em caralho. Ah, deixa-lhes ganhar. Deixa-lhes ficar com a população toda. Deixa-lhes ficar com vocês. Olha, eu vou começar a disparar para o ar. Eu não mandei RPG nenhum. O Carnage tinha que ser o. Joker, lindo. Oh, Joker. Matem, cabrões. O que é que tens nas costas, caralho? Ganha de novo. Espera aí, deixa-me mandar um Kevin primeiro. Enemy care package incoming. Losing C. Se vais para dual nuke, não me acredito. Oh Luca, deixa-me mandar um jogo. We've lost the lead. Tu nuke já tem. Securing B. Olha, eu até já vou mandar javelins para aqui. Eu digo-te, não é Natal todos os dias. Foda-se, não ativos a nuke sem eu mandar um javelin. E olha, aí os gajos vão ganhar, meu. Pô, se o Luca tem a nuke, vais a ligá-la. Já me estás a dar cedo. Portanto, eu tenho uma sabotagem. Pô, a selfie que eu mando antes, porque eu me pariu, pô. Bons. Bons. Que é dual nuke? Mapa, qual é? Good.
Vamos perder. Qual é o mapa? Oh, Luca! Luca, estou farto de mandar javelins. Olha aí que eu estou no. Olha aí que eu estou no. Ó, Luca, és um intrusão do caralho. Vamos perder essa merda. Cara. Eu tenho que ver, eu tenho que ver o vídeo. Ó, Luca, manda essa merda, meu. Eu tenho que ver o vídeo, tu para mim és um intrusão do caralho. Está nos 91, manda isso. Porra, desliga mais o X, olha. Foda-se.